As obras de revitalização do Complexo Rebouças, na Ponta da Praia, em Santos, iniciadas há mais de um ano, estão longe de terminar. Mas a conta não. Afinal, elas vão custar pelo menos R$1 milhão a mais do originalmente previsto. Aliás, a piscina semiolímpica do complexo é uma verdadeira piada de mau gosto. Construída há quase 15 anos, tinha 7 raias, o que a impossibilitaria para a prática de competições oficiais. A nova piscina terá correção, mas a falta de planejamento na hora da elaboração do projeto obrigou a uma nova correção de rota, com a alteração da profundidade do local e a readequação do espaço para modalidades como polo aquático e o nado sincronizado. Este caro e detalhe específico que foi solicitado pela Secretaria de Esportes após a aprovação do projeto com a liberação da verba é que provocou esse aumento de R$1 milhão. Assim, a obra, que deverá estar concluída apenas em abril do próximo ano, vai chegar a pelo menos R$5,3 milhões. O projeto foi modificado 3 vezes. Ora, por qual razão as mudanças já não foram discutidas logo no início para evitar essa despesa extra que será paga por você, munícipe, enquanto que os valores restantes serão enviados pelo DAD do governo do estado? Nada como dinheiro público, onde os culpados, nessa hora, simplesmente desaparecem. Se fosse na iniciativa privada, a história certamente seria bem diferente, uma bela demissão.